No interior do Paraná, nos anos 1950, a vida em Santa Aurora corria devagar, marcada pelo sino da igrejinha de Torre Baixa que tocava às 6 da manhã para o trabalho, ao meio-dia para o almoço simples e às 6 da tarde para o terço. As casas de madeira pintadas de cal, com janelas azuis descascando, alinhavam-se ao longo de ruas de chão batido onde a poeira subia com o vento da tarde. Galinhas ciscavam nos quintais, o armazém de seu albino cheirava a sal, querosene e linha de costura, e o rádio chiava valsas antigas misturadas a recados da prefeitura. Ali, todo mundo conhecia o passo do outro, e o silêncio às vezes gritava mais alto que qualquer palavra. Ser infértil não era apenas uma tristeza particular, era visto como maldição, humilhação pública, motivo para que as mulheres baixassem os olhos e os homens erguessem o peito. E foi exatamente isso que aconteceu com Helena, uma jovem de 20 anos cuja beleza clara, herdada da mãe Dona Edith, virou pecado aos olhos do marido. Augusto, o comerciante dono do armazém principal, tinha prometido à esposa uma casa arrumada, louça nova e até viagens à capital. Nos primeiros meses do casamento, Helena cantava baixinho enquanto passava a roupa à luz da tarde, o sol transformando o pano em nuvem. Havia esperança no ar, como o primeiro café que amadurece cedo e faz o ano parecer bom. Mas as luas passaram, as vizinhas pariam e a casa deles permanecia silenciosa. As perguntas começaram, e o herdeiro não vem. Vieram chás amargos, rezas longas, visitas à benzedeira Marlene. Augusto, que confundia autoridade com brutalidade, transformou o orgulho ferido em pedra. Primeiro foram as piadas altas no armazém, depois a culpa jogada nos ombros dela. Uma noite, ele bateu o punho na mesa. Eu comprei enxoval, comprei berço, comprei futuro. Helena respondeu com a voz firme apesar do tremor, futuro não se compra. Foi o fósforo que acendeu tudo. Na noite seguinte, ele anunciou de pé no meio da sala, mãos na cintura, a partir de amanhã ninguém mais verá tua cara. Entregou-lhe um pano grosso de saco de estopa, cortado na medida exata para cobrir até o queixo. Helena vestiu. O tecido arranhava como lixa. Augusto saiu na frente, segurando o braço dela, exibindo-a pelas ruas como troféu de lição. O povo abriu caminho, fechou o coração. Dona Zulmira murmurava que mulher sem filho traz má sorte. Dona Zira, mais corajosa, retrucava que crueldade é escolha, não destino. Augusto cortava, na minha casa, quem decide sou eu. O véu virou sentença. Dentro de casa, ele trancou o espelho, esvaziou as gavetas de bordado, controlava cada passo. Helena acordava cedo, acendia o fogão a lenha, costurava para vizinhas mesmo com o pano no rosto, bordava flores miúdas nos panos de prato como quem insistia que a beleza ainda cabia nas coisas pequenas. À noite, quando ele saía para jogar conversa fora, ela tirava o véu devagar, passava a palma no rosto diante de um caco de espelho escondido e sussurrava, eu existo. Do outro lado da cidade, na beira do rio Ivaí, morava Mateus, 30 anos, corpo marcado pelo trabalho duro. Arrendava uma terrinha magra, meia dúzia de cabeças de gado, completava a renda como peão nas lavouras de café. Não era rico, mas era direito. Falava pouco, olhava firme. Certa tarde de feira, quando Helena passou rente às paredes com o véu de saco cru, ele estacou com um saco de milho no ombro. Perguntou baixinho ao balconista, desde quando a gente mede a dignidade de alguém por causa de filho que não vem? A resposta veio seca, é costume. Mateus mastigou a frase como espinho. Então talvez esteja na hora de deixar de ser. Os caminhos dos dois começaram a se cruzar sem ousadia. Primeiro foi o tropeço na feira, a cesta de Helena caiu, o saco de farinha rasgou. Antes que Augusto chegasse, Mateus se abaixou, recolheu os grãos com mãos em concha e disse, deixa comigo, eu junto. Augusto puxou a cesta com raiva, minha mulher não carece de ajuda. Mateus respondeu calmo, ainda de cócoras, toda a gente carece de ajuda. A frase ficou rondando as esquinas como semente. Depois vieram os pequenos favores, um maço de lenha seca deixado na porta, ovos frescos, milho peneirado. Dona Edith recebia e sussurrava, quem dá, dá para Deus também. Uma tarde de trovoada,
a lona do galinheiro ameaçou voar. Mateus pulou o barranco, segurou com o corpo e gritou: "Com licença!" Helena correu do lado de dentro. A chuva caiu grossa. Os dois, separados pela cerca, riram do susto quando o raio riscou o céu. Foi a primeira vez em muito tempo que Helena ria. Augusto soube. Confrontou Mateus no portão. "O que é que você quer aqui?" A resposta veio serena: "Entregar coisa de costura. A cidade inteira sabe que eu passo." A partir dali o cerco apertou. Mateus parou de bater à porta, mas continuou ajudando por caminhos discretos. Consertou a cerca à noite, reforçou o galinheiro, limpou o caminho até o poço. Helena guardava a lembrança daqueles gestos como ar fresco atrás do pano. Numa madrugada, os dois se encontraram na beira do rio. Ela desatou o nó devagar, o pano desceu. A lua iluminou seu rosto, beleza marcada por uma cicatriz fina e torta na mandíbula, lembrança de um corte antigo. Mateus não desviou o olhar. Tirou o lenço do pescoço e ofereceu: "Se o vento bater e te doer, usa isso." Eles conversaram até o galo cantar. Não falaram de amor ainda. Falaram de dignidade, de esperança, de não ser cúmplice da injustiça. Quando ela recolocou o véu, o tecido já não pesava tanto. O plano de fuga nasceu ali. Dona Edith guardaria trouxas leves, vestido sem o pano grosso, documentos do pai falecido, dinheiro miúdo juntado em latas de biscoito. Mateus combinou com seu Porfírio, o barqueiro, uma travessia antes do amanhecer pelo brejo. O sinal seria o lençol na janela. Se o remendo azul ficasse visível, o caminho estava limpo. Na véspera, Augusto saiu para a Irmandade. Helena ergueu o lençol, amarrou o véu por cima do lenço de Mateus e saiu com a mãe pela porta da cozinha que rangia só quando queria. Cruzaram o quintal, o buraco da cerca, a trilha úmida. O rio murmurava: "Vem." Mas um galho seco partiu atrás deles. Faróis varreram o brejo. Vozes. Augusto, o delegado Elisteu e Basílio, o capataz, chegaram ao paiol do outro lado. A porta foi chutada. Mateus colocou o corpo na frente de Helena. Houve luta curta. Basílio laçou o braço dele. Aristeu torceu. Augusto agarrou o véu de Helena com violência. "Eu disse que ninguém mais veria tua cara." O estalo da bofetada ecoou. Mateus se lançou, segurou o punho dele no ar. Levarão-no arrastado. Helena foi puxada de volta para a canoa. Dona Edith gritava o nome da filha. A água fria bateu na mão dela. 2 lágrimas caíram por baixo do pano, não de derrota, mas de luto pela liberdade que escorregava. Mateus foi banido até o meio-dia. Andou pela estrada, dormiu debaixo de rancho, trabalhou por comida. Na cidade, Augusto trancou tudo mais forte. Helena costurava no escuro, tocava o remendo azul do véu como promessa. Mas o destino já preparava o tombo. Numa manhã de quinta, Augusto engatou a carroça pesada com açúcar, sal, querosene e ferramentas. Subiu a ladeira da gameleira, traiçoeira, cheia de buracos e curvas cegas. A cunha escorregou. O eixo partiu. A carga tombou em cima dele. Basílio gritou por socorro. Quando levantaram a tábua, Augusto já não tinha futuro. O corpo voltou coberto por um lençol. O sino tocou devagar. A praça encheu. Uns sussurravam castigo. Outros calavam por vergonha. Padre Evaristo foi direto à casa de Helena. Entrou na sala e disse com voz que cabia na casa e na rua: "A partir de hoje, ninguém te impõe véu." Helena desfez o nó devagar. O pano caiu sobre a mesa. A cidade, do lado de fora, viu seu rosto pela primeira vez, beleza serena, cicatriz fina na mandíbula, marcas amarelecidas. Baixaram os olhos, não por medo, mas por vergonha. Dona Zira abraçou-a primeiro. Seu Porfírio deixou o leite na mesa. Aristeu entregou um papel simples declarando que nenhuma mulher seria mais humilhada por costume. Velas se acenderam em frente à casa, não por Augusto, mas como pedido de perdão torto. No dia seguinte, Basílio apareceu na sala,
chapéu na mão, joelho tremendo. Contou tudo, que tinha levado Augusto 2 vezes ao médico em Campo Mourão. Havia um laudo. Esterilidade masculina. Augusto sabia e escondeu, botando a culpa e o pano na mulher. Seu Albino trouxe o papel amarelado guardado entre as páginas do livro de fiado. Aristeu leu alto, quadro compatível com esterilidade masculina. O silêncio foi tão grande que se ouviu o coração da cidade bater. Helena levou a mão ao peito. As lágrimas vieram, não de vitória, mas de alívio por uma culpa que nunca foi sua. Mateus, que tinha voltado quieto pela rua de Pedrinhas, segurou a mão dela com cuidado de asa de passarinho. Você não deve desculpa a ninguém, disse. Ela respondeu chorando o choro que guardara por anos. No quintal, perto dos limoeiros do pai, Dona Edith cavou uma cova pequena. Helena beijou o remendo azul do véu e o entregou à mãe. Colocaram o pano na terra com reverência. Mateus trouxe uma muda de goiabeira, primeira promessa do pomar que sempre sonhara. Plantaram por cima. Padre Evaristo abençoou, que cresça doce onde foi amargo. A cidade chorou. Chorou de vergonha, arrependimento, ternura. Seu Porfírio enxugou os olhos com o dorso do braço. Albino devolveu o dinheiro miúdo que Augusto beliscara. Basílio ajoelhou e pediu perdão. Mateus tirou do bolso o lenço da beira do rio e enxugou as lágrimas de Helena. Ela encostou a testa no ombro dele. A dor virou casa. Nos dias seguintes, a rua virou mutirão. O galinheiro foi reforçado, a cerca trocada, cortinas novas dançaram nas janelas. Mateus puxava o serviço pedindo ajuda, nunca mandando. O pomar cresceu. Laranja, abacate, jabuticaba, goiaba. Helena costurava sem véu, bordando uma linha azul escondida em cada pano como lembrança. Numa manhã, enquanto Dona Edith coava o café e a goiabeira jogava sombra nova na mesa, Helena segurou a xícara com as 2 mãos e sorriu. Mateus, acho que tem vida aqui dentro. Ele ajoelhou, encostou a testa nas mãos dela e chorou uma lágrima só. Dona Edith riu e chorou no mesmo gesto. A notícia ficou quieta, protegida por afeto. Meses depois, na primeira colheita de goiaba, a cidade inteira apareceu. Dona Zulmira mordeu a fruta e admitiu com olhos molhados, tem gosto de reparação. Padre Evaristo abençoou a árvore. Helena ergueu um pote de compota e brindou sem taça pelo que foram obrigados a engolir e pelo que escolheram cultivar. Mateus a envolveu num abraço de teto. Dona Edith, à sombra, fez o sinal da cruz e sussurrou, obrigada para quem cuida das coisas sem aparecer. O vento em Santa Aurora agora leva cheiro de goiaba e um recado, resistir vale. A goiabeira deu sombra doce onde antes havia amargor. Helena recuperou o rosto, a voz, o destino. Mateus plantou o futuro que sonhara. A cidade aprendeu a olhar sem julgar. E a história, contada de geração em geração, lembra que a dignidade, quando insiste, devolve tudo, o rosto, o riso, a vida inteira.